Manter a casa limpa é muito importante, principalmente nesses tempos de dengue, onde até a água parada é um perigo para nossa saúde. Por quê? Ora, ora, se a todo instante a gente escuta falar, é seu José lá da barraca, dona Selma, aquela que tem um banquinho lá na feira, e até Zezinho que vende picolé, na cidade tá todo mundo com dengue. Mas será que é só em Camaragibe? Olha, infelizmente hoje o dengue, entre outras endemias, são doenças que já havia sido erradicada no Brasil e ela retoma, ela volta ao país, chega em vários estados desse país e chega em Pernambuco. E Camaragibe não ia poder ficar fora. Por que Camaragibe não se encontra fora da epidemia de dengue? Nós temos sérios problemas com a coleta de lixo, áreas de difícil acesso, onde a gente não tem como efetivamente retirar o lixo dessas localidades. A gente tem um problema sério nessa cidade ainda de água. A gente tem problemas ainda que a população coloca água em cima dos telhados, em cima das suas lajes. A gente tem sérios problemas ainda de educação ambiental e de educação sanitária na cidade. Por todas essas situações, hoje Camaragibe tem um diagnóstico de dengue que a gente coloca para a população e a gente coloca com coragem, porque nós temos agente de saúde, nós temos equipe de saúde em 90% da cidade e que registram os casos. Nós não vamos esconder da população esta realidade, apesar de ser uma realidade muito difícil, mas nós estamos enfrentando ela de frente. Eu vi na televisão que o mosquito da dengue se reproduz em água limpa e parada. Quando ainda é uma larva, são chamados de martelinhos, aqueles bichinhos que a gente está acostumado a ver nas águas. Depois, ele fica adulto e aí se parece bastante com a muriçoca. A diferença é que o mosquito da dengue tem umas listras brancas no corpo e nas patas. Ele costuma picar de manhãzinha e no finalzinho da tarde. Eu já peguei a dengue e tive uma febre altíssima, fortes dores de cabeça, nas juntas, perdi o apetite e fiquei com manchas avermelhadas por todo o corpo, que me deram uma coceira. Já pensou? Um simples mosquito conseguiu me deixar 7 dias de cama. E só não foi pior porque eu procurei imediatamente um serviço de saúde e, chegando lá, recebi as orientações adequadas. As pessoas com sintomas de dengue clássico ou hemorrágica devem procurar as unidades de saúde mais próximas de sua casa, a fim de receber as orientações da equipe de saúde e serem notificadas, para que a Secretaria de Saúde do município saiba o número de casos de dengue. As pessoas doentes devem evitar o uso de medicação por conta própria, principalmente o uso de aspirina, AS, melhoral, coristina e doril. Mas ter dengue. O bom mesmo é ter saúde. Mas para acabar com essa doença, é preciso nos unir. Prefeitura e população. Cada um fazendo a sua parte. Eu acredito. E isto sim é que é cidadania. A Diretoria de Epidemiologia e Vigilância Sanitária de Camaragibe vem realizando visitas a todos os domicílios através dos agentes de endemias a cada 45 dias. No tratamento focal, identificamos criadores do mosquito, como tanques, baldes e outras cisternas que ficam em torno ou dentro de casa. Já o tratamento perifocal é realizado nos pontos estratégicos, conhecidos como borracharia, serraria, oficina, ferro velho e depósito de bebida, onde os agentes de endemias borrifam pneus e outros depósitos que possam acumular água limpa e parada.
depósitos sem utilidades são recolhidos pela Secretaria de Obras. O tratamento espacial Fumacê é realizado pela Fundação Nacional de Saúde em conjunto com a Secretaria de Saúde naquelas localidades onde temos casos de dengue, com a finalidade de matar o mosquito adulto. Cada localidade deve receber 6 visitas, uma a cada semana. As ações educativas realizadas pela Secretaria de Saúde contou com a parceria da Secretaria de Educação. Ambas realizaram o concurso Camaragibe contra a Dengue, onde participaram 26 escolas, atingindo 11 mil alunos de toda a rede municipal. Só que esta ação não ficou restrita aos alunos da rede municipal. Foi além, envolveu professores, pais, responsáveis, que tiveram a oportunidade de participar de oficinas educativas realizadas no ambiente escolar e em espaços alternativos da comunidade. Outra ação importante no combate à dengue foi a parceria entre a Secretaria Estadual de Saúde e a empresa de Correios e Telégrafos. Nossos carteiros foram sensibilizados e, quando entregava a correspondência nas residências, também levavam o panfleto informativo da dengue. Assim, ajudaram a população a se prevenir contra a doença. Só existe a dengue porque também existe o mosquito. E para acabar com ele, devemos eliminar as águas paradas. Garrafas e outros recipientes que possam juntar água devem sempre estar de boca para baixo. As plantas, só na terra. O lixo, em sacos plásticos. Caixa d'água, cisternas e tonéis devem sempre estar bem tampados. E lajes com água devemos colocar óleo queimado. Você pode combater, certo, na sua casa, os principais focos que possam permitir a criação do mosquito. Então você deve retirar o pneu que está acumulando água, você deve retirar a garrafa vazia, procurar trabalhar com a Secretaria de Obras para esvaziar o lixo do seu quintal. Então, com as medidas que você possa fazer na sua casa e trabalhando em conjunto com a rua, mobilizando a rua para combater a dengue, você vai estar colaborando enormemente com a Secretaria de Saúde e com a população do município. Eu estou prevenida contra a dengue, mas será que os meus vizinhos estão? Yeah.